E a Daiane já arrumou companhia hoje. Eu falei que ia procurar ela, achei. Estamos aqui, diz. Essa neném ali é filhinha deste cara aqui. Seu nome é o Miguel Baladão. Miguel Baladão e a esposa dele tá ali Karine. no fundo conversando ali com uma. Diverge, Karine. É, a de verde ali, a Karine. E aquela é mais uma aventureira, ó. E vocês são do projeto? Pernas pelo mundo. E aí, conta um pouquinho da história de vocês pra gente aí. Vocês moram dentro dessa. É, na verdade, a van a gente comprou em setembro do ano passado, então a gente está montando ainda. Mas na verdade a gente já vive na estrada faz 4 anos e meio. A gente começou o nosso projeto em setembro de 2017, né? Então setembro de 2020 fez 21, fez 4 anos, né? Bom. E a gente começou o nosso projeto viajando de mochilão, né? A gente não tinha motorhome, então a gente fez um mochilão, eu e a Karine, de volta ao mundo, passando por 24 países em 4 continentes: Europa, África, América e Ásia, né? A gente voltou para o Brasil, ficou 1 ano e 2 meses fora, voltou para o Brasil, comprou uma Kombi, montou a Kombi, se chamava Bete Balanço, e a gente viajou pelo Brasil, fomos até Alagoas com ela. A Karine ficou grávida no caminho, nós ficamos grávidos, né? E aí a Sabrininha nasceu, essa menininha que vocês viram ali antes, e ela nasceu em Alagoas, ela é maceuense, é nordestina. Nós somos gaúchos, eu e a Karine, só que ela nasceu no caminho ainda, Que na legal. estrada. E aí a casa ficou pequena, a gente vendeu a Kombi, né? E comprou essa van, guardei no ano passado. Então agora eu mesmo estou montando, né, artesanalmente, sem saber, sem ter muita ferramenta, mas está saindo e a gente vai sair viajando. A nossa ideia é, agora é fevereiro, final de março, começo de abril, já está com ela 100% pronta para pegar a estrada de novo, né? Primeiro Brasil, que algumas coisas a gente não conseguiu conhecer por causa da pandemia, né? A gente, quando começou a pandemia, a gente estava lá no Mato Grosso do Sul e parou 4 meses em campings, tanto no Mato Grosso quanto no Mato Grosso do Sul. E não Sim. tinha o que conhecer, né? Porque a gente ficou, para ter ideia, 3 meses na Chapada dos Guimarães, no Mato Grosso, e os 3 meses o parque estava fechado. Bah. Então, agora a gente quer ir para visitar os lugares que a gente não conseguiu conhecer e tantos outros pelo Brasilzão E afora. curtir a neném, né? É isso aí, ó, vai Nossa, levar conhecer. ela a conhecer o mundo, né? Sim, com certeza. Que Esse é o nosso legal, cara. objetivo. Nossa. E já olhando daqui de fora, ó, tá top demais a tua casinha, cara. Nossa, Ah, parabéns, tá hein? bem caseiro Ó, aqui os móveis. Tem não. uma decoraçãozinha aqui que é para esconder os defeitos aqui, né? O negócio é ser funcional. É funcional, É é isso aí. praticidade e É. funcionalidade pra ti que vai estar tá usando todo dia ela na Com estrada, né? certeza. E experiência vocês têm de sobra, né? Com certeza. Isso aí Então, é muito bacana, né? que Então, legal, cara. Top demais. Então, obrigadão. lembra quando eu falei antes que a gente reuniu uma galera aqui, o Tendel, o Adriano, do canal Tendel e Coisarada, reuniu uma galera. É para esses momentos, galera, ó. É compartilhar experiências, fazer amizades, independente se ele tem um. Isso aqui é um Ducato, É um né? Ducato, é um Um Ducato. Ducato, para quem quer saber, independente se ele tem um Ducato, eu tenho uma EcoSport ou o amigo do bikepacking, O viaja Ed. de bike, a vibe é a mesma, os O propósitos objetivo é o mesmo, é o mesmo, é curtir a vida, fazer amizades, contar histórias aproveitar e. a natureza, Sim, né? A nossa. gente está sempre no meio da natureza também, né? Para mim, que passo a semana inteira trabalhando, trancado dentro de uma empresa. Tem um momento que nem esse, cara, nossa, você não tem É renovar, noção né? do que. Claro, deve ter noção, mas é gratificante isso, É. Não, porque com certeza, com passa certeza. trancado ali 5 dias Sem da ver tua direito o vida, dia. torcendo para chegar ao final de semana logo, para passar um momento É. É, assim, não, ó. vivi muito isso, né? Eu era da área de tecnologia, né? Trabalhei 18 anos na área de tecnologia, Sim. desenvolvendo software ali, mas daí Não era. chutei a fábrica de balde com o meu brinco, né? Não foi nem o É, balde, né? mas e por que deixar uma pergunta, por que que eu tenho que trabalhar 5 dias da minha vida e aproveitar só dois? Por que que eu não posso trabalhar 7 e aproveitar os 7 ao mesmo tempo? Então fica a interrogação aí. A reflexão, No né? mais era isso. Se quiser conhecer mais do projeto, eles têm uma bagagem de viagem, de conhecimento extensa.
Acompanhe eles lá no Instagram, YouTube, né? E Facebook. Facebook. Pernas pelo mundo. E acompanha lá, chega lá num post no Instagram, num vídeo do YouTube, comenta, vim pelo Rota Alternativa, que eu também vou ficar felizão. É isso aí, obrigado. Tá? Valeu, galera. Até mais. Dele papo com essa galera, né, Dani? Nossa, top demais, né? Todo mundo gente boa. Nossa, muito legal. Galera aí super simpática e querem conhecer a Eco. E a gente quer conhecer a Combinha, quer conhecer uma van. É muito legal isso, né? Uhum. Nossa, e cada um conta a sua história, a sua experiência. Tem gente que mora na estrada aqui, né? Eu fiquei sabendo que tem mais um, o casal da... Não sei se é casal. O pessoal da família KM Livre. Uhum. Eles moram, né, na van. Amanhã acho que eu vou bater um papo com eles. Tem uma máquina de lavar roupa ali, galera. Tem até máquina. Uhum. Pensa, que top. Mas top demais agora, Dayane. Eu tava aqui mostrando as nossas engenharias ali de banho quente. Pra quem não viu, olha aí no canal. Aí tem um vídeo falando como é que eu tomo banho com água quente. Eu tenho água quente aqui, né? Uhum. Tá aprovado aquele banho? Aprovado. Mas hoje a gente vai aproveitar a estrutura do camping, né? Tô indo lá, tchau. Já que tem chuveiro ali. Bom, daqui a pouco se tiver ocupado eu uso o nosso aqui. Sem problema nenhum. Isso aí, vamos vendo o que acontece. Bora descansar então, meu povo. Bora dormir. Partiu dormir. É, a gente filmou aí um pouco do que aconteceu no dia. Um pouco da galera. A gente vai dormir, vamos encerrar esse vídeo por aqui. E amanhã eu vou começar um novo vídeo. Então, fica de olho no próximo vídeo aí, que eu vou contar mais histórias e filmar a outra parte da turma que tá aqui acampada. Turma top demais, né, Daí? Muito show. A gente Nossa. Não filmou muito hoje, que a gente ficou conversando com o pessoal, interagindo, né? E também pro vídeo não ficar muito longo, né? Mas segue toda essa galera aí que vai aparecendo nos vídeos aí, que vale a pena. Cada um tem uma história, cada um tem faz um tipo de viagem, mas todo mundo curtindo a vida aí é bacana demais. Cada um do seu jeito, cada um como pode, mas tudo no mesmo intuito, né? É, todo mundo com o mesmo propósito. Isso aí. Que é viajar. Passar momentos que nem esse que a gente passou hoje e vai continuar passando amanhã. Momentos de amizade, trocar ideias, experiências, acampar, conhecer lugares e pessoas, né? Uhum. Top demais. Então, se gostou do vídeo, deixa um like. Se inscreva no canal. Ativa o sininho aí para receber o próximo vídeo. E deixa um comentário aí para nós aí que você achou do dia de hoje. O que você gostou aí no vídeo, o que te chamou a atenção. E não deixe de acompanhar o próximo vídeo. Valeu, até mais. Boa noite.